Olá, esse é o resumo semanal de Mulheres Apaixonadas. Mas antes do vídeo, não se esqueça, se estiver gostando do conteúdo aqui do canal, clica no botãozinho aqui embaixo vermelho de se inscrever e se inscreve assim você fica por dentro de tudo o que está acontecendo e o que vai acontecer na novela. E para você que já é inscrito aqui no canal, meu muito obrigada. Vamos ao vídeo. Segunda-feira, 7 de dezembro. Fernanda quer saber quanto ela irá ganhar no hotel e que dia que ela começa a trabalhar. E Theo pede que ela vá embora. E Rafael suplica que os dois não façam um escândalo no hotel e sugere que subam para o escritório para conversarem em particular. E nisso, Rafael passa por Alcides e alerta que na próxima vez ele pode ficar de boca calada. Já César convida Helena para entrar e ela implora que ele a ouça, pois ela precisa conversar sobre os dois. E Luciana entra bem na hora e interrompe a conversa. E já Raquel fica muito tensa quando ela está andando de bicicleta e nisso Fred para o seu lado para conversar. E Fred fala que foi comprar um remédio para sua mãe que estava com enxaqueca. E nisso, Marcinha passa e vê os dois conversando. Helena se mostra completamente confusa e chega até a trombar em Laura, derrubando todos os papéis que Laura estava segurando. E Marcos avisa a Raquel que vai machucar seriamente o Fred se ela não se afastar dele. Já Luciana comenta com César que Helena, se ela não se cuidar, vai acabar também no hospital porque ela está completamente confusa. E Lorena garante a Expedito que estará todo o tempo ao seu lado, torcendo por ele. E Fernanda insiste em trabalhar no hotel, sim. Theo bate o pé e diz que não. E Fernanda avisa que vai começar uma guerra com Theo e que irá provar que Lucas é seu filho e irá tirar o Lucas da Helena. Terça-feira, 8 de dezembro, Theo pede que Rafael corra atrás de Fernanda e ofereça-lhe o emprego para ela. Já Gracinha pede uma carona para Cláudio e Marta deixa bem claro para Celeste que não aprova a relação dos dois, não, por causa da diferença social. E insiste que ela deve alertar a sua filha a não frequentar a cama do Cláudio. E já Raquel chega atrasada e dá uma desculpa pelo seu atraso para Rosinha, diz que estava com dor de cabeça. E Marcinha comenta com Paulinha que viu Raquel junto com Fred, que também não foi à aula. E já Santana pede ao entregador da lavanderia para comprar bebida alcoólica para ela. Já Heloísa fala obsessivamente do Sérgio sem parar. E nisso Helena chora e acusa a irmã de ocupar todo o espaço de sua vida e garante que quer ser feliz sim. César abre a porta e vê as duas irmãs abraçadas chorando e sai. E Luciana percebe que ele está preocupado com alguma coisa, mas César nega. Já Diogo volta de viagem e reclama por Marina ter ligado o tempo todo para ele. Já Silvia marca um encontro com Caetano e Heloísa faz planos para o futuro com Sérgio, que fica visivelmente incomodado. E Helena jura que só poderá ser feliz com César. E um beijo entre os dois acontece. Quarta-feira, 9 de dezembro. Sérgio não sabe como dizer para Heloísa que nunca mais irá viver com ela. E Santana senta-se diante de duas garrafas de bebida e chora. Já Fernanda comenta com Vilma que não teria coragem de tirar o Lucas da Helena. Já Rodrigo faz charme para Gracinha. Marina acha que seu casamento vai de mal a pior por causa do aborto e acusa a mãe de ter torcido por isso. Já Hilda insiste com Elisa que ela não deve levar o namorado para dormir em casa. E Leandro aconselha Sérgio a viajar para bem longe.
E Heloísa fecha a cara quando o psiquiatra Edgar entra em seu quarto, mas acaba falando da facada por acidente. E César liga para Helena sugerindo que ela passe na clínica. Já Silvia toma banho e se prepara para o encontro. E Edgar explica a Helena o problema de Heloísa sob o olhar de César. Silvia passa para o carro do Caetano e coloca a sua necessaire no banco de trás. Já Pérola e Théo jantam com Luciana. E Helena mente que está sem o carro e pede uma carona para César. E Expedito beija Lorena antes de ir para os bastidores do desfile, e ela garante que vai dar tudo certo e que é para ele ficar tranquilo. Quinta-feira, 10 de dezembro, Helena coloca uma ópera no som do carro e garante não ter pressa nenhuma. Já Caetano jura para Silvia que não sabe tratar uma mulher. O desfile começa e Vidinha, Lorena, Doris torce por Expedito. E Helena sugere um restaurante, mas César não aceita o convite. Já Luciana, Théo e Pérola riem das lembranças. Já Silvia troca de roupa e fica mais à vontade para o forró. Já Marina tem uma crise de ciúmes e Diogo acusa ela de estar igual a Heloísa. E ela dá um tapa na cara do Diogo e Diogo revida e dá um tapa na cara de Marina. Marina parte para cima do Diogo e depois se tranca no quarto. E César é rude com Helena, que o obriga a parar o carro. Ela ameaça sair do carro, mas acaba desistindo. A plateia acompanha o desfile. Já Marina fica furiosa ao descobrir que Diogo saiu sem avisá-la. E ele ainda não atende nem o celular e ela fica furiosa. Já Caetano aprova a transformação de Silvia. Estela e é a estrela do desfile para todos os fotógrafos. Vidinha comenta que Sérgio ficaria lindo na passarela. E Lorena recrimina o interesse da filha pelo marido de Heloísa. Já Expedito faz o maior sucesso e é cercado após o desfile. Sexta-feira, 11 de dezembro, Helena pede desculpas, mas insiste que César deveria tratá-la bem melhor, ao menos pela história de amor que viveram no passado. E ele garante só se lembrar dos momentos ruins. Já Paulinha brinca que Rodrigo está cantando E de Virgens e Rodrigo nega. Já César deixa claro que não está disposto a reiniciar uma relação com Helena. E ela se declara todo o seu amor e o beija. E uma batida no vidro do carro interrompe o segundo beijo dos dois. É Diogo, que olha surpreso ao confirmar que é Helena que está beijando César. Caetano ensina Silvia a dançar forró. No elevador, Diogo se desculpa e garante ter pensado que era Luciana. Helena afirma que César é um velho amigo dela. Já Diogo pergunta se Luciana ainda continua namorando César e Helena diz que sim. Diogo dorme na casa de Lorena e avisa que não atenderá aos telefonemas de Marina. Já Heloísa se lembra das noites de amor com Sérgio e dele a acusando de ser estéril. Já Théo confessa a Luciana e Pérola que Lucas não foi adotado e sim que é seu filho de verdade. Sábado, 12 de dezembro, Théo, muito emocionado, conta da sua relação com Fernanda e confessa o seu medo de que Helena jamais seja capaz de perdoá-lo. Já Fernanda e Salete fazem planos para o futuro. Salete confessa ter medo que Fernanda morra. Heloísa está cada vez mais desanimada e triste. Já Zulu e Carlota elogiam Expedito. E Expedito e Lorena se beijam e comemoram o sucesso, sozinhos, se amando na suíte do hotel. Já Silvia faz planos de esticar a noite com o Caetano. Mas um telefonema desesperado de Marina interrompe o programa dos dois.
Já Rodrigo garante que vai esperar Etivigens esquecer o Cláudio, pois curte muito a companhia dela. Já Celeste avisa a Gracinha que ela deve fisgar o Cláudio de uma vez por todas. E Gracinha vai até o quarto do Cláudio para fazer uma massagem nele. Já Clara acusa Paulinha de ser informante de sua mãe, mas Paulinha a nega. Já Fred garante ser homem o suficiente para defender Raquel. E Raquel jura que ele é a pessoa que ela mais confia e dá um beijo no rosto do Fred. Paulinha vê tudo escondida. Já Helena levanta os olhos e dá de cara com César na porta de sua sala. E esse foi o resumo semanal. O que que vocês acharam? Comentem aí. E se gostarem do vídeo, não se esquece de deixar um like, que é muito importante. E se inscreva no canal para dar aquela forcinha. Muito obrigada e fiquem com Deus.